Fala, Chico Sepúlveda! Meu irmão, tudo bem contigo? Chico, olha só, estou aqui na concessionária Royal Enfield de Campinas. Cara, deixa eu contar uma coisa pra você. Acabou de sair aqui um cliente daqui. É duro, cara. Ele veio aqui, ele veio do Guarujá, o nome dele é Edrin. Vou até pedir pra ele, se estiver assistindo esse vídeo aqui, pra ele deixar aqui os comentários, né? Mas ele acabou de sair daqui com uma Himalaia, cara, 2024, com a tomadinha USB, coisa linda. Ele aproveitou a promoção aqui de Campinas, que está com R$2.000 de desconto em todas as motos. Eu gravei um vídeo com ele, pensei que tinha gravado, né? Eu gravei com ele aqui, mostrando, mandou um abraço para você, Edrin, lá do Guarujá. Ele veio do Guarujá para cá para comprar sua Royal Enfield, na melhor concessionária Royal Enfield do Brasil. Eu acabei gravando com ele, pensei que tinha gravado, mas não estava gravando, Chico. Coisa que acontece aí da gente, né, cara? Mas é uma pena. Mas o nosso inscrito Edrin acabou de sair daqui agora, ó. São 20 pro meio-dia. Pegou a sua Himalaia, tá indo lá pro Guarujá. Subiu pra São Paulo, atravessou a capital, veio aqui pra Campinas pra comprar na melhor concessionária do Brasil. Chico, deixa eu mostrar pra vocês aqui em Campinas, olha só. A nova cor da Meteor, né? Aquele azul maravilhoso, aquele amarelo. Ficou muito bacana essa moto. As rodas também amarelo. E aqui em Campinas tem tudo, cara. Olha só. Tem aquela Scram. A Scram é que eu fui o primeiro brasileiro a gravar com essa moto no Brasil. Tem aqui também a Interceptor. Tem a Continental GT. Tem aqui a Hunter 350. E a Classic. Aí você fala assim, Rick, acho que tem a Himalaia. A Himalaia tá em test ride. Mas o inscrito chegou aqui depois que viu nossa super promoção e foi testar a Himalaia. Provavelmente é mais uma venda, né? Mas deixa eu mostrar aqui pra vocês rapidinho, Chico. E aproveitar e entrar, né? Que tá geladinho, tá gostoso aqui. Deixa eu mostrar pra você, olha só que legal, Chico. Olha os dois inscritos nossos aqui, ó. Neto, ei. Fala Neto, tudo Maria, jóia? Joia, bem. Na parte. E aqui, ei, o Ari, olha aqui, ó, tá os dois. E olha só, Chico, são os nossos inscritos. Cheguei aqui agora, fui tomar um café antes de gravar esse vídeo, né? E começamos a conversar, batendo um papo aqui. É pai e filho, Chico. E os dois já viajam bastante com motos. Já estão em qual? Terceira ou quarta Royal de vocês? Quarta Royal cada um. Quarta cada um. E vocês sempre compram as motos juntos? Isso, já compramos oito iguais. Oito motos nós já tivemos a Royal. Duas de cada. Sempre duas Himalaia, duas Classics, duas Hunters, duas Meteores. E agora em fevereiro duas Super Meteores. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Cara, que doideira. E vocês compram sempre aqui em Campinas? Sempre em Campinas. Nesse Storm Campinas. Pessoal aqui. E hoje vocês estão com... Ipiracicaba. E vocês estão hoje com qual moto? A Classic 350. Olha só que legal, Chico. E o mais da hora é que pai e filho viajam juntos, sempre com duas motos da Royal, sempre trocando. Teve a Hunter também, né? Tive a Hunter, a Himalaia, e sempre moto camping que a gente faz. Sempre moto camping. Olha que loucura, Chico. Que legal, né? Os inscritos aqui. E eles chegaram agora e estão falando também que já estão na espera da Super Meteor. Sim, sim. Que vão comprar aqui também em Campinas. Sim, já está, digamos, encomendada. A minha é a verde escuro. E a minha é a azul marinho. Olha que doideira, Chico. E eu achava que gostava de Roy, mas isso aqui superaram tudo. É. E para finalizar, vocês são de onde, hein? Bragança Paulista. De Bragança, Chico. Você acabou de sair agora o rapaz com a Himalaia, né? É o Edrin que saiu com a Himalaia agora. Ele é de Guarujá. Do Guarujá subiu pegar a Himalaia e vocês de Bragança vêm para Campinas. Isso mesmo. Nós temos uma frase aqui. Royal. Royal é Royal. Royal é Royal. Valeu. Valeu, Chico. Royal é Royal. Top demais. Chico, olha que legal. O pessoal vem de longe, cara. Vem de longe para comprar as motos aqui em Campinas, na melhor concessionária Royal Enfield do Brasil. Junto com o Piracicaba, né? E agora me lembrou uma coisa que eu estava conversando com o Thor. Que esse veio de Bragança, quase 200 quilômetros aqui de Campinas, acredito, cento e poucos, né? O outro veio do Guarujá, ele atravessou São Paulo inteiro, Chico. Subiu a serra de São Paulo inteiro para comprar aqui, né? Mas olha só, melhor de todas essa daqui, ó. Você está vendo essa moto aqui, ela toda cromada, etc e tal, essa Continental GT, a moto que eu falo que não tem nenhum custo-benefício na Royal. Ela tem custo de diversão, Chico. Essa moto aqui... Você sabe, né? Quando eu vim pra cá, eu adoro rodar com essa moto. É a moto que eu mais curto, né? Mas eu vou falar pra você dessa Continental GT antes de continuar o vídeo pra não perder aqui. Calma, Chico, não vou mandar meu patrocínio, não. Vou mostrar pra você aqui pra onde foi essa cromada. Olha quem tá aqui. O Thor, o filho do Odin. Thor, tudo jóia? Manda tudo esse jóia. Vídeo aqui pro Chico aqui. Beijo no coração, meu lindo. Deixa eu falar. Ursinho carinhoso chega, hein? Parou. Fala rapidinho, pra onde foi aquela moto cromada Maceió, GT? Maceió, tá indo pra lá. Maceió, você acabou. Tá vindo buscar aqui e ele vai rodando. Inscrito nosso, que viu os vídeos sim, todos, o pessoal... Sim, sim, sim. Olha que legal, Chico, o pessoal tá falando, né? O rapaz saiu agora com a Himalaia, que deu pau na gravação.
Aqui não comprou a Himalaia com o Cláudio. É, Himalaia do Guarujá. Caraguá. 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 Tá Caraguá. Ele pegou e saiu do litoral, subiu a serra, atravessou São Paulo para comprar Tamoios, em Campinas. É, Carvalho Pinto, do Dom Pedro e chegou aqui. O homem é um GPS vivo. E agora tem os dois de Bragança também. E você me vende uma moto para Maceió. O rapaz tá vindo buscar e voltar rodando. Vai rodando com ela. Top demais. Outra, deixa eu mostrar aqui então as motos aqui pro Chico. Fica cara. Fica à vontade. Valeu. Fica no coração, filho. Valeu. Chico, olha só. Aqui em Campinas, né, como a gente estava falando, ela está com essa super promoção aí, imperdível. E eu vim aqui por causa dessa promoção das motos da Royal, né? Então eu vim para cá, Chico, na verdade, eu vim na intenção de buscar uma Hunter, cara. Mas o preço da Intercept tá tão bom, Chico, ó. Tá tão bom, cara. Ó, mais uma. Vendido, ó. Esse parece só tem uma cor só agora, né? Tem que ver aqui no estoque deles. Mas o preço da Intercept tá tão bom, Chico. Pô, tá menos de 29 mil reais essa cor única aqui. Né, tá tão bom que eu fiquei agora na dúvida entre a Hunter ou a Interceptor, tá? Que eu tava pensando aqui, ó, de repente vale mais a pena eu pegar uma Interceptor, porque assim que acabar essa promoção, a moto já dispara o preço de novo, né? E é uma moto que é uma forma de eu poder subir um pouco de cilindrada sem gastar muito, né? Pô, R$2.000, menos de R$29.000, eu posso pegar uma Interceptor hoje, coisa que eu não conseguia antes, né? Então eu vim pra cá pra realmente ver se eu pegava uma Hunter, mas eu fiquei na dúvida agora. Porque, ó, essa Hunter aqui, Chico, eu acho ela muito bonita. Dá uma olhada aqui, ó. Ó. E as motos aqui, Chico, é legal que aqui em Campinas já pode sair com ela já emplacada. Olha aqui, ó. Você compra a moto, né? E os caras já colocam ela emplacada, já sai com tudo, documentação pronta. Olha só, Chico, olha essa Hunter, cara. Essa cor aqui é linda, né? Eu talvez no vídeo eu não sei como é que fica, mas pessoalmente, cara, é um brilho, sabe? Uma coisa linda essa Hunter. Agora, deixa eu mostrar isso aqui, Chico, ó. Eu cheguei, eles mostraram pra mim. Esse aqui é o banco original que vem todas as motos da Hunter, tá? Tanto a Rebel, que é essa bicolor, contra a Dapper, que é aquela cor simples, né? Então esse é o banco normal, um banco ok, confortável. Mas olha esse banco acessório que eles colocaram nessa Hunter, Chico. Dá uma olhada, ó. Aqui um material diferente, ele é muito mais fofinho. Tem essas faixas aqui que evita que a pessoa escorregue, né? Olha isso aqui, Chico. Que top que é esse banco, cara. E é bonito, tá? E eles colocaram ainda esse protetor de motor, olha só. É um protetor de motor muito bonito e esse espelhinho de ponta de guidão, olha só. Então essa moto aqui ficou linda demais, aquele espelhinho original da Royal de ponta de guidão. Olha só, Chico, deixa eu tirar aqui pra você ver, ó. Você não pode aceitar, não pode aceitar, mas mostrar pode, olha só. Essa moto ficou incrível e aqui em Campinas, cara, eles estão lotados, lotados de acessórios da Hunter, né? Eles têm todos os acessórios que você quiser para a Hunter. Então, o que eu estava pensando aqui, Chico? Para não demorar muito, tá? Eu vim para comprar a Hunter, né? Para ser sincero, porque o preço é imperdível, Chico. Menos de 20 mil reais, eu já saio daqui com uma Hunter, cara. Menos de 20, preço de CG, Chico. Olha aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Olha essa moto, Chico. Tá de brincadeira. Olha que moto linda. E com esses acessórios ainda casou muito bem. Eles ainda têm aqui o protetor de cárter, né, do motor. Eles têm a bolha para colocar aqui. Tem um CC bar que você coloca aqui, Chico, fica lindo também na moto. Eles têm tudo aqui, cara, né? Então, eu vou querer sua opinião, meu irmão. Você vai me ajudar aí. Eu tô em dúvida, né? Eu vim pra Hunter, você sabe, a gente já havia conversado, eu, você e o Marcão. Mandar um beijo pro meu irmão Marcão também, Marcão Motovlog, paraguaio, né? Eu vim pra comprar a Hunter, Chico, né? Aí um caminho tá pensando, pô, mas por um pouquinho mais que a Hunter, eu compro uma Interceptor, menos de 29 mil reais, olha aqui, ó. E vou ter uma moto bem acima de categoria, né? Mas quando eu vi essa moto aqui, aí eu balancei de novo pra Hunter. Por quê? Vê se você concorda comigo, meu irmão. Eu vou comprar uma Hunter aqui por menos de 20 mil reais, menos de 20 mil reais. E com o dinheiro que eu tô economizando, 2 mil reais, eu posso pôr de acessórios. Ou seja, eu vou sair com uma moto completa, cheia de acessórios, com tudo que eu quiser colocar na moto, pelo preço que ela sairia pelada. Né? Então realmente eu estou na dúvida, mas isso eu vou decidir agora. Eu vou ver lá se o Felipe paga o almoço pra mim. Eu de barriga cheia eu consigo raciocinar melhor, né, meu irmão? E aí eu vou decidir o que fazer, tá certo? Então é isso aí, Chico. Só lembrando pra você, Chico, e também para os nossos queridos inscritos, que aqui na concessionária Royal Enfield Campinas, olha aqui, ó, o contato, que é a melhor concessionária Royal Enfield Brasil, junto com a sua irmã caçula, a concessionária Royal Enfield Piracicaba. Aqui tem nesse mês de novembro, ou enquanto durar os estoques, todos os modelos, todos, qualquer moto que você vier comprar, com 2 mil.
Chico, eu falei R$2.000 de desconto, Chico. R$2.000, cara. Eu não sei o que você tá fazendo na Bahia, que você não veio correndo pra cá comprar uma moto da Royal, Chico. Tem que vir, meu irmão, tem que vir. Então, todas as motos aqui nesse mês de novembro, ou enquanto durar o estoque, R$2.000 de desconto. E você comprando a concessionária Royal em Campinas ou Piracicaba, você vai ter ainda toda aquela confiabilidade, né, do double check e tudo mais, né? Então, é isso que eu quero falar. Eu gravei esse vídeo aqui, Chico, realmente porque eu estou em dúvida entre a Interceptor, que no caminho eu vim pensando, acho que valeria mais a pena eu pegar a Interceptor, ou então a Hunter, né? Eu continuo na dúvida ainda, porque a Hunter, com esse monte de acessórios aqui da Royal Enf de Campinas, tem todos os acessórios para todos os modelos, tá? Então, com os R$2.000 que você economiza, você compra uma moto em top de acessório e sai com a moto toda lindona, com o valor que você vai pagar na moto pelada, tá bom? Chico, meu irmão, muito obrigado aí, valeu mesmo. A gente vai se falando. Vamos ver aí qual que eu vou levar. Mas primeiro eu vou ter que encher o bucho lá. Valeu, meu irmão.